Como você já deve ter notado, Paulo está indo de lugar em lugar, de autoridade em autoridade. Agora, neste capítulo, ele, ele está perante Festo, sucessor de Félix, como procurador, procurador da Judéia. Diante de Festo, Paulo diz em sua defesa: Nenhum pecado cometi contra a lei dos judeus, nem contra o templo, nem contra César. Agindo politicamente em favor dos judeus, Festo atendeu ao apelo de Paulo de se apresentar perante César. Aproveitando a visita de Herodes Agripa II e sua esposa Berenice, Festo lhes conta o caso de Paulo. Herodes Agripa demonstra disposição para conversar com o apóstolo. Na apresentação do caso a Agripa, Festo reconhece que não acharam em Paulo nenhuma acusação passiva de morte. Mas, como o apóstolo apelara a César, então assim seria. No capítulo 26, que é o nosso capítulo de amanhã, Paulo discursa perante a gripa. Mas vamos terminar por hoje com o seguinte. Eu queria destacar um aspecto essencial da leitura de hoje. Paulo tinha certeza de seu comportamento. Ele sabia que não havia feito nada de errado. Ele sabia que era inocente. Festo também reconheceu que Paulo era inocente. Mas por que ele não libertou o apóstolo? Deus tinha um plano de testemunho para seu fiel representante. Paulo ainda deveria deixar seu testemunho e a palavra de Deus em Roma. Sabe o seguinte, muitas vezes nós não sabemos por que certas coisas são como são, mas de uma coisa podemos ter certeza: se estamos nas mãos de Deus, tudo o que nos ocorre é para a sua honra e para a sua glória. Que o Pai Celestial abençoe você.